essa bola vai rolar. Um duelo ao pé de verde. Quando a bola chega lá, coração fica na rede, na rede, na rede. Olá, olá! Lá, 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 lá. Cater me desco pampelo tengo view. Tiques batendo recordi do Brasil. No tem o que fazer mesmo. Pork. Perdi no falta ainda 8 minutos. Toma. Vai lá vendaco. Suarez. Tome.